Opa. Acho que o senhor grudou o chiclete um pouquinho aí. Ah, grudou. Grudou. Por favor, pode vir. O que tá acontecendo, Japa? Tá tudo tranquilo? Tudo sim. O senhor lembra que eu tinha conversado com o senhor sobre que eu estava interessado em pegar uma dessas casas da frente? Sim. Aproveitando aquela deixa que a gente queria já pegar todas as casas pra o condomínio ficar só da nossa família, certo? Perfeito. Quanto que tá saindo essas casas aí, ô Japa? Então, pelo que eu vi, ela tá avaliada em 7 milhões a média. Caraca. Beleza. Deixa eu só desligar o rádio que os meninos estão. Depois eu preciso saber como que tá funcionando esse rádio aí. Qual frequência também que é. Isso, normalmente a gente usa uma frequência só, desde quando a gente usava na outra empresa. Aí a gente acabou continuando. Não, mas com depois, ela. Depois eu pego essa frequência aí. Sim. Então, e aí? Aí eu estava conversando com o Carlos, porque o que acontece? Eu acabei recebendo uma herança de família do meu bisavô, que passou pro meu avô, que acabou passando pra mim. Rapaz. E eu tenho o valor pra investir em uma dessas mansões. Seria qual? Seria a da frente ou a da esquerda lá no fundo? Eu tô entre as duas. Ou essa da frente, que tem o portão virado pra parte nossa. Isso, pra nossa. Ou aquela do fundo da esquerda, a gente saindo aqui da mansão. Só que o que acontece? Eu cheguei a ver com a mobiliária hoje. Uhum. Todas elas já têm proprietário. Ah, é? Isso. E outra coisa também que acabou acontecendo, e eu até contei pro Carlos e pro Jim na hora. Uhum. Eu estava conversando com o Barone pra ver sobre a mansão. Aí ele viu já que a do canto já tinha proprietário, né? Aí ele falou assim, deixa eu ver nessa rua aqui se tem alguma que não tem. Aham. Uhum. E ele acabou entrando na nossa, no portão ali, da frente só. Eu fiquei de longe, claro, né, pra não dar pista nenhuma. Só que eu passei pro Dinho, liguei pro Dinho na hora, falei, Dinho, o barulho tá entrando no portão da nossa casa ali pra ver se tá vazia, se tem proprietário ou não. Eita, caramba. E o que o barulho me disse... essa casa está vazia, não tem proprietário nenhum. Você quer comprar ela? Ah, essa aqui? Isso. Essa aqui é onde a gente está aqui? Exatamente. Ah, entendi. Ele disse que viu no catálogo dele e que essa casa estava pronta para venda. Aí eu ainda peguei e falei para ele para despistar, né? Eu falei para ele assim, você tem certeza que está vazia? Porque enquanto eu estava esperando você ali na frente da outra casa... Eu vi algum movimento de carro entrando e saindo. Talvez tenha morador e não tenha dado baixa no catálogo, não. Peraí, a gente tá falando aqui da nossa mansão mesmo? Da nossa mansão. Então, senhores, agora a gente vai fazer... A gente só tem um objetivo aqui agora. A gente vai pegar esse Barone e a gente vai fazer ele engolir tudo isso aí. E outra, eu não sei como, mas ele vai dar um jeito dos outros dois ali pegar e sair daquelas casas ali pra gente pegar. Eu fiquei até preocupado quando ele disse que olhou no catálogo e essa aqui tava disponível. Eu falei, como assim? Até falei pro Jim. Falei, Jim, Carlos, vamos falar com o Dom porque é preocupante isso. Porque imagina se fosse outra pessoa. Não. O Barone, ele é um amigo meu de longa data. Na verdade, vocês conhecem muito bem, né? Vocês botaram ele na linha de trem. Acho que ele não aprendeu um pouco a como tratar as pessoas. Acho que ele tá novo passeio na linha. Sem sair. Ah, é? E eu tenho outra informação, Dom. A última casa do condomínio aqui, eu soube que o dono tá de férias. Ele foi lá pra Bahamas lá e tal, então ela tá desocupada. Ah, tá de já faz férias. Um bom tempo. Isso. Sabe mais ou menos me dizer quanto tempo? Ah, já faz bastante tempo, viu? Bom. A da frente, vocês sabem quem que é o dono? Não. A gente sabe que é um cara que tem um carro verde. São um monte de carro verde. Uma Ferrari verde, Lamborghini verde, Panto verde, tudo verde. Já a outra a gente não sabe quem é. A gente pode então fazer o seguinte. A gente pega com um único meliante, a gente consegue pegar três coisas ao mesmo tempo. Primeiro, a gente vai obviamente passar essa casa aqui pro nosso nome. Segundo, alguém vai pegar a casa lá da esquerda. E terceiro, ele acaba descobrindo e impõe com que a pessoa venda a casa da frente pra gente. Certo.
É aquela coisa, né, ô Carlão? É. Vamos ter que limpar ali o calabouço, porque eu acho que ele vai ser usado novamente. Né. Concordo. Concordo plenamente. Então. Tem uma surpresinha agora, né? O Vitor me informou que ele fez, né, hoje, né? Ele conseguiu alguns acessórios bem úteis pra gente poder levar essas pessoas pra esse quartinho. Acessórios? Como assim acessórios? Eu não. Eu falei com o Vitor hoje de manhã, mas eu não lembro de ter dele ter me falado nada de acessório. Foi agora há pouco que conseguiu. Digamos que a gente conseguiu um capuz pra vendar as pessoas. Ah, o famoso saco. Exatamente. Isso. Entendi. Perfeito. A gente já pode abordar dali da frente e levar ele, não vai saber nem onde é que tá. Maravilha. Acho que a gente agora... Então vamos fazer o seguinte. Carlão, já anota aí. Ai, droga. Eu perdi o número do Barone, caramba. Eu tenho. Você tem? Ah, eu acho que eu cheguei a entregar pra você, não cheguei não? Sim, sim. O Japa também. Eu também tenho, porque eu estava conversando com ele. Perfeito. Vamos fazer o seguinte, o Barone, ele sabe de algum paradeiro de um de vocês ou alguma coisa assim? É, eu acho que ele só conhece a voz dele. É. Eu acho que a minha também. Ele tá aqui e ele não vai reconhecer ninguém. E eu posso usar um apetrecho de alteração de voz também. Aham. Uhum. Vamos marcar uma reunião com ele. E depois esse after party pode ser aqui no calabouço. Se é que você me entende. Entendo. Só que dessa vez eu acho que... Carlão. Opa. Você vai precisar ser um pouquinho mais... Fazer com que ele entenda, né? Porque eu acho que ele ter pegado e ficado na linha do trem, eu acho que ele entendeu. Acho que vai precisar um pouco disso aqui, né? Ei, rapaz. Esse aí não é o Chico Doce, Chico não, né? Exatamente. Ah, entendi. Um pouco de amor e carinho. É, pode ser um pouco de amor e carinho. Mas, enfim. Você entendeu, né, Carlos? Entendi, entendi. Bom, você quer que a gente chegue a desmaiar ele? Olha, eu acho que eu gostaria de ver como que funciona esse saco aí depois. Ah. Não levando pro outro sentido, viu? Com certeza, com certeza. Você quer experimentar pra ver como fica? Não, o saco eu não quero experimentar, não. Quer ver outra pessoa experimentando, né? É, mais fácil. Pô, isso. Quer o número do Barone? Pode me mandar, pode me mandar. Pronto. Pode anotar aí? Vou mandar. 99175-1150. 99175-1150. Perfeito, já anotei. Pronto. Então é isso, gente. Vamos ir atrás do Barone, vamos fazer com que ele consiga essas casas pra gente. Porque eu sei, ele é um cara bom, ele vai conseguir, sabe? Com uma forcinha mais... É claro, com certeza. Eu tenho certeza que ele vai conseguir. Ele querendo ou não. Vou fazer isso aí, então. E tivemos um problema, viu, Carlos? É bom já estar o Odin e o Vitão aqui. É Vitão, né? O Japa, esse é o Japa. É Japa. Esse é o Japa. Ah, tá. Isso. É bom estar o Din e o Japa aqui, porque tivemos um problema realmente com aquele baú que foi apreendido aqui. Sim. Parece, eu não entendi muito bem, mas parece que aquele baú não volta mais. Puta merda, já tinha muita pois coisa, é. Principalmente bala, a gente já tinha umas 2 mil quase bala de AKS. Argumentei de todas as formas com Deus, pra você ter uma noção, vocês me deram uma AKS, eu nem tenho bala pra usar ela. E vai ser complicado de pegar munição, porque eu tive uma conversa com o pessoal que produz, né, a rota, e eles estavam chegando a produzir 90 balas só no dia. No dia? No 20, dia. Cada membro 20. Cada membro 20. Eles atualizaram isso hoje. Que a gente vai... A gente vai ter que ir lá conversar com eles um pouquinho mais sério então, viu, Carlos? Pelo menos pra gente, ele tem que repassar essas balas aí, porque senão... Sim, sim. Ele senão, até queria... Ele não tá sim. Entendendo que o módulo aqui é a gente vender as armas pra eles precisarem das balas. Isso. E ele queria fazer uma espécie de acordo. Se a gente empacar seria... aqui, vai empacar o dele e não vai andar. Sim. Ele tava querendo propor um acordo que seria munição em troca de armamento.
É, mas aí depende de quanta munição, né? Não, seria em alta quantia. Aí é interessante. Um momento, Dom, que tem... O Vitor tá me chamando aqui. Não, tranquilo. Quando a gente pode pegar e marcar essa reunião, então, Carlos? Pra ir lá falar com o suplente do caso do... O horário que o senhor tiver disponível. Que hora o senhor... Agora. Recomenda? Agora mesmo? Deixa eu ver se os rapazes estão aqui. Outra coisa, outra senhores, coisa, senhor. Carlão. Opa. A gente precisa primeiro dar uma passada. Opa, na concessionária. Se você puder me acompanhar, ô Japa. Sim, sim. É isso que eu também ia falar com o senhor, que eu estava conversando com o Carlos e com o Jim, de o senhor não andar muito sozinho pela cidade, sabe? Não, fica tranquilo, mas vai ser para um ótimo bem maior que eu vou estar fazendo aqui. Opa. Bom, o... Aviso o... Ah, tá. Ele achei que tá você ia demorar mais. Ele tá disponível agora e disse que se quiser já pode aparecer lá no bar dele. No bar? Isso. A gente passa no bar, mas antes a gente vai ter que fazer uma coisinha. A gente passa lá na concessionária primeiro, tá? Pode ser. Carlos. Oi. Eu tenho o carro blindado que pode fazer a escolta de vocês. Beleza. Perfeito. Eu vou pedir pro Jim ou o Vitão acompanhar a gente. Tira isso de mim, você tá maluco? Que isso, que isso? Mulher? Ela estava lá na porta, o Vitão rendeu ela e eu tive que colocar isso aí nela. Peraí. É Helena, eu acho. Vou deitar na porrada com ele que eu vejo de novo. Gente, é eu Helena. Acho que é a minha mulher. Tem certeza? Consegue tirar o capuz dela? Só pra eu dar uma olhada? Com ela certeza. É loira, tem óculos e olhos verdes. É. Ela mesmo. Quem foi que colocou esse capuz em mim que eu vou deitar na porrada? Helena. Agora não, Helena. Isso gente, não é jeito de receber uma visita. É que ela tava sabendo daqui da casa? Então, o que acontece é... Eu falei ali com o Vitor. É o Vitor aquele ali? Isso. É, aquele é o Vitor. É, eu pedi pra ele pegar e falar contigo, mas eu não cheguei a falar com você necessariamente, Carlão. Mas, gente, essa aqui é a Helena, ela é minha mulher, ela tá esperando um filho meu, pô. Ou filha. Nossa, velho. Era pra tu ter avisado, Dom, que vacilo, velho. Nossa, mano, que susto. Meu Deus. Já passou o dia inteiro uma galera rondando aí, eu já deixei o pessoal já no gatilho ali na frente. Não. Eu peço, sorte na verdade... Sorte que eles trouxeram aqui pra dentro, porque a minha ordem já era de pegar lá fora mesmo e já levar pra... Não, pelo amor de Deus, não precisa fazer isso, não. Helena, a gente vai dar uma saidinha aqui agora, se você quiser, Não sei, Helena, tenta ver o que tem aí na casa. É, tá bom, então. Mas... Gente, deixa eu conversar com ela aqui primeiro. Tudo bem. Ok. Meu Deus, meu anjo, mil perdões, mil desculpas. Nossa, meu, tá maluco? Eu cheguei ali, o cara apontando a arma pra mim ali, aí eu já peguei e falei, oxe. É que a gente tá com alguns problemas aqui no perímetro, eu esqueci, sinceramente, meu Deus do céu, que vergonha, eu esqueci de avisar que você tava aqui. Poxa, mano, aquele capuz fede. Não, mas tá tudo bem com você? Tirando o susto que eu tomei? Não, nossa, caramba, tá. Eu achava que o Vitão tinha falado pro Carlos. Tanto é que vocês... era pra... Mano, eu não sei nem como você tá viva, pra você ter uma noção. Mano... Todo mundo então, que entra aqui... É uma política aqui da máfia. Qualquer pessoa que entra aqui e não tem permissão... É pra levar uma bala na cabeça. Ou então descer ali no calabouço. Se tivesse dado uma bala na cabeça... Calabouço... Hã? Calabouço? Não. Mão de moço. Ah, mão de moço? É. Não, então, aquele moço tem a mão muito estranha. Pois é. E aí é... Não, mas tipo, o que aconteceu é que eu cheguei, né, e o cara começou a apontar arma pra mim. Eu peguei e falei, oxe, tá maluco?
Não. Então, eu não sabia. Eu sinceramente não sabia. Só que se ele tivesse me dado um tiro, eu não ia só ir embora eu. Não. Por isso que... Nossa, foi total erro meu. Pelo amor de Deus, não faz... Bom, pelo menos agora eu vou explicar pra eles e... Helena, ai, Priar. Você pode ficar à vontade aqui, tá? Nada de mal vai te acontecer aqui. Isso eu espero, né? Porque tirando o mal é a gente. Capuz que tem um cheiro horrível. Não, o mal é a gente. Não tem como nada, algum mal acontecer com você. Entendeu? Pois bem. Bom, ó. Depois eu preciso conversar contigo. Só que não aqui. Entendeu? Não, tão tranquilo. Ó, tá bom. Pode ir lá na minha sala, pode ir no banheiro, tomar uma banheira, não sei. Pode fazer com o que quiser aqui. Pode eu tomar vou dar sol. Uma mexida naquele meu carro ali, porque acho que eu vou trocar ele de cor. Rosa tá meio estranho. Tá, eu vou falar pro pessoal pra liberar pelo menos a sua entrada. Só a sua entrada. Não adianta. Não pode trazer nenhuma pessoa aqui, tá, Anjo? Não, você tá maluco. E quem que eu vou trazer aqui, Prior? Eu não sei. Eu já tô avisando antes que aconteça algum problema. Não inventa, não sei se do nada, bruxo, pop, qualquer pessoa aparecer aqui, tá autorizado pra matar ele, sabe? Então, enquanto eu não pegar e apresentar pro pessoal, vai dar esse problema que igual deu agora. Né, então, né? Poucas pessoas têm esse acesso aqui, Anjo. Por enquanto é só o dono da Yakuza e você. Tudo bem, então eu vou... Eu vou lá, então, trocar a cor do meu carro e é isso. Tá bom, eu vou falar com eles. Tá bom, deixa eu ir lá. Carlos. Opa, você nem comanda aqui. Consegue liberar pelo menos só a entrada da Helena aqui na mansão, tá? Beleza. Não, outra pessoa... É até uma política, deveria ter até uma política aqui nossa. Qualquer pessoa que não seja nosso... É pra descer ou pro calabouço ou então matar. Ninguém pode entrar aqui não. Sim, corretamente. A gente já tava fazendo a segurança da área por aqui, tá ligado? O problema foi só o Barone querendo vender as mansões aí. Aí trouxe muita gente. Tá não, ligado? Mas isso aí a gente vai resolver, tranquilo. Eu preciso pronto. Agora. O que você vai fazer maçã, agora? Eu vou pegar uma pistolinha lá embaixo que a gente vai lá na rota. Ah tá, eu vou tá lá fora. Pronto. O que eu vou fazer, molecada? De antemão, deixa o like, viu? Eu tô vendo que você tá vendo o vídeo e não tá deixando o like, molecada. Vamos tentar bater 10 mil likes, fechou? De antemão, o que eu não vai fazer? Eu tô com um dinheiro que eu acabei recebendo. Eu nem sei de onde que eu recebi esse dinheiro. Eu acho que foi... O Jax repassou a venda que ele fez com a... O RX-7. Dom? Sim. Peço desculpa pela confusão que eu acabei com a Não, ok, isso, tranquilo, Vitão. Tá suave. A próxima vez é. Você morre, não, tô brincando. É uma coisa que eu até peguei e falei pro Carlos, eu acho que a gente deveria ter essa política. Ainda bem que não teve até agora. Só que a pessoa que entrar aqui, que não seja da nossa confiança, é pra tacar pro calabouço ou então deitar ela. Ninguém pode entrar aqui, não. As únicas pessoas realmente que podem entrar aqui é o dono da Yakuza, que é o líder lá, o Yuri, e a Helena. O resto, ninguém tá autorizado. Mas eu vou fazer agora uma... A gente tá indo ali na concessionária agora, eu, o Carlos e o... E o... Ai! O Jim? E o Japa. Ah, o Japa. E eu vou trazer um negócio aqui pra vocês que eu acho que vai ser bem importante aqui pra nossa organização. Tá certo. Tá bom? Tá falando pra abastecer o carro, tá maluco. Ô, Helena, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu acabei recebendo 450 mil aqui, que eu acho que foi do Jax, tá? Que é do carro. Então. Foi desse carro que eu comprei. É. Então, na verdade, você pagou 450 mil pra mim. Eu não tô acreditando nisso. Não, eu não tô acreditando que ele vendeu por tão pouco. Sendo que é um carro super raro. Então. Eu tô pensando se eu vendo ele ou não. Não, se você for vender, você vende pra mim. Mas a gente vai ver. Mas você vai fazer 450 mil, tá? Negativo. Vai fazer 1 milhão assim nele.
Opa. Fala, Dom. Opa, Adam? Isso mesmo. Ah, é o que fala pouco e faz muito. Entendi. Isso. É que vocês estão tudo de máscara agora, tá ficando complicado pra mim, mas beleza. É, tá precisando de alguma coisa, Adam? Não, tá tudo certo, senhor Dom. Ah, não, então tranquilo. Precisando... É, você tem meu celular, né? É que eu tive um pequeno probleminha ontem, que eu apaguei, aí eu não consegui pegar. Ah, é, pega aí então. 99823... 4152. Tá certo, Du. Vou botar aqui. Manda uma mensagem pra mim. A gente vai dar uma saidinha agora, tá? Opa, Dom. Opa. Você vai querer ir no seu carro? É, precisa três lugares, né? Então... Não, vai ter um carro atrás, lhe escoltando. Não, pode ir no seu, não tem problema, não. Pode. Vamos na Ferrari, você vai pilotando ou eu vou? Não, eu não sei pilotar, não. A última... Aí você tá dizendo que eu sei, você lembra da última vez? Então, da última vez é que isso aqui tá sendo um teste. Eu preciso que... Rapaz do céu, o que aconteceu aqui? Ah, foi só uma laminha ali. É, tá vendo. Lama, sabe? É. Acho que a gente não deveria ter contato com a Rota 66, não. Acho que a gente deveria ter contato ou com a Benes ou com a DK, viu? Ah, pra consertar, né? É, pra consertar. Opa, guerreiro. É, não, o Dindy tá vindo já, eu ia pedir pra você aguardar um pouco, mas tá vindo. Não, só vou fazer a volta aqui. Ok. Tá esperando alguém? Não, tava só esperando de subir, eles já tão vindo aí atrás. A gente não pode deixar o Dom andando sozinho, sabe? Marca lá na concessionária. É pra onde vai. Vai na concessionária primeiro, né? Isso. Ok. O pessoal vai na concessionária primeiro, tá? Esse radinho aí, você acha importante eu ter ou não? É bom porque mantém a comunicação da gente que tá fora da mansão com quem tá dentro, sabe? Entendi. Aí consegue... É que eu não sou muito, eu não manjo muito de tecnologia, essas coisas assim de radinho. Eu não gosto muito porque às vezes fica muito poluído, sabe, esse barulho. Entendo. Porque quando a gente tá pilotando, ele trava o velocímetro. Ainda mais eu que tenho também problema de surdez, essas coisas, de ouvido, é complicado. Eu acabo não fazendo várias coisas ao mesmo tempo, se é que você me entende. Eu não sabia, você tem problema de audição? Oi? Tu tem problema de audição, Dom? Tenho um pouco. Isso eu não sabia, não. É, normalmente é isso que acontece, mas enfim. A gente tá indo pro cassino? É, eles devem estar lá no cassino, deve estar do lado. Foi ele que mandou a Loki. Ah, tá. Mas como vai passar ali na concessionária antes, eu aviso pra ele. Perfeito, vai ser até bom porque a gente, você vai poder deixar seu carro lá. Cadê os rapazes? Tá ok. Pegaram roda diferente. Ah, sim. Então, eu já venho pensando já faz algum tempinho, eu acabei de ganhar um dinheirinho aqui, eu acho que vai ser extrema importância essa coisa que eu vou fazer lá na concessionária. Não sei se você tá sabendo, mas deu entrada novos carros aqui agora na cidade. Ah, vai pegar, vai fazer alguma troca? Alguma troca? Como assim? Vai trocar o seu veículo, você não tá com a diva, não foi? Não, não é pra mim, não. É pra família. Ah, por acaso é aquela picape? Qual picape? A que cabe seis lugares. É essa, ela mesmo. Então você já tá sabendo dela? Tô, dei uma olhadinha assim que saiu. Entendi. Só não tinha pego. Não, tranquilo. Eu vou, na verdade, eu vou fazer a compra aqui dela agora mesmo. E eu vou estar passando, eu acho que pra você ou pra algum responsável que realmente precise toda hora da picape. Entendi. Seria bom pra questão da coleta de peças.
se a rota fosse única pra todo mundo, sabe? Sim, sim, sim. Alô? Qual que é o seu... O seu ID? 167. Só aceitar. Aqui não chegou nenhuma mensagem, não. Agora foi. Vamos lá. Pronto. Ver ela. Como é de 6 pessoas, então eu imagino que deva facilitar o trabalho. Realmente, ajuda bastante. E pelo que eu soube também, ela é bem resistente. Mesmo sem blindagem ainda. Ah, é? Isso. É, então eu acho que realmente a gente vai ter que fazer uma parceria ou com a DK ou com a Benis mesmo. Meu Deus, olha a Helena. Toda perigosa no volante. Dá até medo. Ela, o carro dela tá rosa agora, não? Eu vi ali vermelho. Vamos pra garagem aqui do lado, o Dom quer ver a nova aquisição da família. Ah, eu até quero ver como que ela suporta, como que ela funciona. Não, não, precisa não. Ela é bem robusta. Vamos ver. Meu Deus. Eita piga. Opa, guerreiro. Foi mal aí, eu não tinha visto nada, que o carro tava baixo. O cara soltou o carro lá em cima do ponto do carro. Onde eu tô, mano? Deixa eu comer aqui um sanduíche pra mim. Não vai guardar tua Ferrari? Eu ia colocar ela ali do ladinho, porque eu acho que o rapaz aqui vai guardar o carro dele. Ah, então tá. Caramba, 90 quilos. O que você achou, ô Japa? Nossa, essa sim, viu? Bom, pelo menos 6 pessoas eu sei que vai caber aqui. Sim, exatamente. Nunca tinha visto essa. Robusta, né? Muito. E aí, Jim? Muito boa. Vai servir bastante pro trabalho. O porta-mala dela é grande. Uma blindagem. Essa vai ajudar muito. Bom, tá já disponível ali com o Carlos, gente. Quando vocês precisarem, já sabe. Fala com ele. Opa, tudo bem. Vamos lá então na reunião, Carlos. Vamos. Já vai querer ir com ela ou... Vamos com ela, vamos aproveitar e testar. Você quer que a gente vá junto aí ou a gente vai atrás? Você que manda. Pode vir junto aqui, vem. Já faz o teste. Eita, rapaz. Sai um pouquinho vocês pra mim conseguir guardar o carro e não guardar de vocês. Beleza. O Dean vai na caçamba mesmo? Vou aqui mesmo. Ah, então tá. Gosto de aventura, né? É. Quer pegar uma ventinha, tá calor, né? Agora segura o chapéu, senão vai voar. Vou. Realmente. Precisa saber quanto que pega, qual a velocidade máxima desse carro aqui, viu, Carlos? Pelo que eu testei, ele tava dando cerca de 160 a 170. Tunado? Não,
ali por assim, da concessionária mesmo. Entendi. Aqui na cidade, no caso, é liberado ir na caçamba? Sim. Ah, então tá bom. Só falta os polícias do nada pararem a gente por causa disso. Eles já estão parando por qualquer coisa. Se quiser que eu entre, eu entro. Eu acho melhor você entrar, viu, Jim? O policial aqui é tudo louco. E o que a gente menos quer agora é arrumar algum problema com esses doentes.